Antes da gente começar esse vídeo de fato, eu gostaria de agradecer ao pessoal da Nuvem e da Capcom por terem me fornecido uma chave para a criação de conteúdo desse jogo. Eu agradeço imensamente pela oportunidade e pela escolha. Quem quiser conhecer mais sobre a Nuvem, a maior loja de jogos da América Latina, os links estão na descrição. Assim como meu Instagram, meu Twitter e minha Twitch, que é onde eu faço lives jogando os jogos e gravando as cenas que vão aparecer no tudo de errado. Gravar as cenas não é gravar o tudo de errado ao vivo. Isso aí eu faço com edição para ficar bonitinho, blá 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 blá. Ou vocês acham mesmo que eu falo todas as minhas frases sem gaguejar uma única vez? Pelo amor de Deus. Enfim, aproveitem o vídeo. Esse jogo é maravilhoso. Tamo junto. Nossa Senhora! Olha, eu geralmente não começo vídeos elogiando jogos assim do nada, mas merda, esse remake é absurdo de bom. O combate, a ambientação, o jeito que a narrativa foi feita, tudo tá maravilhoso. E é por isso que eu começo esse vídeo com 5 pecados a menos. O jogo começa com uma cena de execução de uma personagem aleatória que não adiciona em nada no jogo em si. Só serve para mostrar o quão cruéis são os ganados. Capcom. 30 de setembro de 98. Narração. O treinamento, as missões árduas quase me mataram. Pelo menos dessa vez eles mostraram que o Leon e o Krauser têm um passado juntos. Se desse pra esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse. Dessa vez, pode ser diferente. Tem que ser. Leon fala como se já soubesse que está indo pra uma região onde ele vai ter que lidar com armas biológicas. Música estereotipada da Espanha. Ele carrega a foto da Ashley, mas ele nunca chega a mostrar ela pra absolutamente ninguém. Vou te contar um segredinho. Só aqui entre nós. Muita gente tá sumindo nessa área. E já tá acontecendo faz um tempo. Como policiais da região, vocês não levantaram nenhum alerta pra impedir que desavisados viessem até aqui? Tadia, sítio mais tétrico. Ei! Há alguém aí? Você tá no meio de uma floresta, no meio do nada, sozinho, e vai olhar uma possível presença de alguém? Tá de sacanagem, né? Num dos trailers, eu acho que o primeiro trailer do jogo, tem uma parte que você vê a Ashley correndo por esse trecho. Aqui no jogo completo não tem nada relacionado a isso. Alguém em casa? Ele só pergunta se tem alguém em casa depois que ele entra. Busco a um polícia. Vino aqui? Demoraram só 18 anos e 3 remakes pro Leon finalmente aprender a falar em espanhol. Isso é o suficiente pro Leon matar esse ganado. Em game, você não mata um ganado com um melee só de jeito nenhum. Ninho. Aqui é o Condor 1. Hangan-ki, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. Pelo menos no remake, o Leon foi enviado já sabendo quem seria a guia dele durante a missão. Eu tenho que ir, a gente se fala. E vou dar o meu jeito. Leon não ganha um único arranhão com isso. Você consegue bloquear e dar parry na maioria dos ataques dos inimigos com a faca ao apertar um botão. O que me impede de jogar esse jogo que nem Sekiro. Se eu ganhasse uma moeda todas as vezes que eu ouvisse um ganado falar "Aí vai isso!" nesse jogo, eu provavelmente teria mais de 500 reais só por jogar. Resident Evil 4 é na verdade o 16º jogo da franquia principal, incluindo Revelations 1 e 2. Se não contar com eles, Resident Evil 4 é na verdade o 14º jogo da franquia. Leon sobrevive a isso? Roder! Esse cara não! Quem é você? Tá, pode parar aí! O cara desarmou o Leon com um tapinha, velho. Por que que ele
eles enviaram o único ganado com a chave pra matar o Leon e o Luiz. Não podiam ter enviado outro? Ainda não acabamos. Até mais, amigo. Leon leva menos de 2 minutos pra se desamarrar, mas é tempo suficiente pro Luiz simplesmente desaparecer. Merda, levaram meu equipamento. Levaram, beleza. Mas por que não se desfizeram dele? Você é um estrangeiro que tá matando todos os ganados da região. Podiam ter pelo menos dificultado sua vida se livrando das suas coisas. E o pior é que deixaram elas no mesmo lugar que você tá preso. Você pode dar stealth kill em praticamente qualquer ganado do jogo, confirmando que um dos treinadores do Leon foi o Snake. Acho que isso foi tudo errado com Metal Gear. Tá bom. Por aqui, estranho. O fato do mercador ter destravado a porta implica que o Luiz tinha trancado o Leon aqui. Por quê? Seu sangue aceitou o dom. Mas ele ainda não se transformou. O que implica que ele é uma ameaça para o seu culto. Tranca ele em algum lugar até a plaga tomar o controle ou mata ele de vez. Um dia teremos um Resident Evil onde Leon e Ada coexistem e ela não fica salvando o rabo dele repetidas vezes durante a campanha. Mas esse dia não é hoje. Boleiro Akondoru, eu tô com as informações sobre o Luiz Serra. Parece que ele já foi pesquisador da Umbrella. Umbrella? Eu devia ter deixado ele naquele saco então. Nesse ponto, o Leon já sabe que nem todas as pessoas envolvidas com a Umbrella eram bioterroristas e nem ao menos dá um voto de confiança ao cara. Até porque o file que a Hannigan envia pra gente mostra que ele desenvolvia remédios. Ah, mas Artecos na parte do... Calma. A gente vai chegar lá, jovem. Paciência. Se cuida aí, amigo. Boa sorte achando alguém com tamanho pra usar isso aí. O Leon diz isso depois de ter encontrado um crânio gigante em cima de uma mesa. Que merda foi essa? Sabendo que essa coisa tá aí no lago, o Leon ainda vai até lá. Quanto tempo demorou pra você descobrir que esse peixe gigante é na verdade uma salamandra gigante? Eu sei, esse remake aqui é quase um pra um, com adições que só engrandecem a obra Resident Evil. Mas eu esperava que a boss fight do Del Lago tivesse algumas coisinhas diferentes, sabe? Tanto ela quanto a do eu gigante estão exatamente a mesma coisa. Eu sei que não é necessariamente um problema, mas eu esperava alguma coisa a mais, sabe? Ele... morreu? Cordeiro do sacrifício, você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Então, a plaga injetada no Leon vai demorar cerca de 12 a 15 horas para amadurecer completamente, já que o Sadler fala que ele vai perder o controle. A Ashley está infectada, provavelmente há mais tempo que o Leon, mas ela demora mais que ele a demonstrar os sintomas e só vai perder o controle mais ou menos ao mesmo tempo que ele. A velocidade do amadurecimento das plagas é diferente, por acaso? Condorum Apoleiro, na escuta. Condorum? Você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. Acontece de novo. E por bem mais tempo da próxima vez. Merda. Glória às plagas. Esse Zelot aí só consegue falar isso. Todos os outros ganados conseguem dizer coisas como "Aí vai isso!" ou "Detrás de ti, imbecil!" ou meios de comunicações básicos, mas esse filho da p*** só consegue falar Glória às plagas!
Essas casas estavam fechadas quando Leon passou aqui pela primeira vez. Meu nome é Leon. Eu vim a pedido do presidente e... Eu sei que ela tá assustada, mas o Leon claramente tá bem mais conservado que um ganado. Ela deveria dar no mínimo um voto de confiança. Persiga-os. Espera, eles conseguiram mover a influência do Sadler? O que impede ele de controlar os dois agora? Seria o fato da plaga não estar desenvolvida o suficiente? Então eles não deveriam nem ser capazes de ouvir o Sadler se for esse o caso. O que a gente faz? Seu pai confia em mim. Isso não explica porque ele mandou um cara com uma pistola, 10 balas e muita força de vontade para resgatar a filha dele numa região remota da Espanha. Aí, confia em mim. Eu sei que ela é uma garota assustada, mas... merda, precisava gemer tanto assim, menino? Levou apenas 18 anos e um remake pra Ashley finalmente aprender a descer escadas. Ei, por aqui! Como diabos você sabia onde eles estavam e que eles iriam até aí? Tá. Hora de brincar. Eu tenho algumas coisas pra falar sobre a parte da cabana. A primeira é... vai se f*** essa parte, é difícil pra cacete em dificuldades mais altas. A segunda é... foi nesse trecho que esse remake de fato clicou pra mim. Até então eu estava achando tão mais do mesmo, mas essa parte mudou totalmente a minha visão. Os ganados gritando, a euforia que é essa parte com zilhões de ganados, a tensão, tudo aqui encaixa como uma luva e mostra muito bem o carinho que esse jogo teve. Simplesmente absurdo e merece 10 pecados a menos. E... sabiam que o Luis Serra é completamente invencível nessa parte? No jogo clássico você tinha uma pequena chance de matar ele sem querer, mas aqui você pode sentar uma granada no pé dele e nada acontece, feijoada. Eu não quero ficar como eles. Bom, você tem sorte. Nesse estágio inicial, o parasita, a plaga, ainda é possível tirá-la com um procedimento cirúrgico. Você só precisa saber como e, claro, do equipamento certo. O laboratório do Luiz, mais pra frente, nem ao menos tem material pra fazer uma incisão. Na verdade, as plagas são mortas com uma exposição focada de radiação no local onde elas estão se alojando. Ei! Tem um cigarro? Eu tenho. O seu favorito. Agora cadê o âmbar? Coisa totalmente aleatória, mas já notaram que o Leon e a Ada sempre aparecem juntos em jogos que têm um número par da série? Resident Evil 2, Resident Evil 4, Resident Evil 6 e etc. E sempre a Ada dá um jeito de manipular o Leon pra ela conseguir um vírus, um parasita ou se livrar de alguma coisa. Aqui é Puleiro. Eu tenho más notícias, Condoru. Com um tempo assim, o helicóptero não consegue se aproximar. Dá pra aguentar aí até clarear? Bom, dessa vez eles não derrubaram o helicóptero e dessa vez não enviaram o helicóptero pro mesmo lugar que derrubaram. Merece um pecado a menos. Se elas sabiam onde ele estava, por que não furaram diretamente nele ao invés de tentar fazer esse corte? Senhoras, é uma honra, mas eu faço tipo mais monogâmico. Ashley, corre! Eu sei que é só por esse trecho, mas qual foi, Capcom? Esse é o quinto jogo seguido que tem um inimigo Stalker em algum momento. Chega, né? No remake do 5, o Execution vai ficar me seguindo por acaso? Curioso é que o Leon fala isso, mas nessa hora eu mal tinha bala pra matar um ganado. Imagina matar o Bitores. Bom, pelo menos a gente não vai ser seguido. Eu preferiria ser seguido do que ter que enfrentar os monges desse castelo. Perfeito, porque eu tenho um presente pra vocês. Um remédio pra retardar o avanço do seu problema. Aonde vamos? Vejamos. Até o pátio no interior do castelo. Nos encontramos lá. Tchau. O Luiz tem a incrível habilidade de aparecer antes do Leon em lugares que o Leon chegou primeiro. O jogo dá liberdade pra você usar um canhão pra atirar nos ganados. Isso merece um pecado a menos. É um imenso prazer finalmente poder conhecê-lo, Senhor Kennedy. Quem caralhos é você? Pode tirar um pecado só por essa fala. Quero que você entregue a garota aqui pra mim. Tá vendo essa cena? O Salazar claramente tem dois verdugos acompanhando ele aqui. Um deles você enfrenta no esgoto e tem a possibilidade de matar ele. E o outro simplesmente desaparece. Ah, mas Órticos, no Separate Ways. Olha,
eu nem ao menos sei se vai ter Separate Ways, mas caso tenha e o outro verdugo esteja lá, o pecado vai continuar porque não tinha DLC com o lançamento do jogo. É, vai nessa, Ramon. A garota fica comigo. Só que, veja bem, a garota precisa ficar conosco. O que é isso aqui? Disputa de paternidade? Que inconveniente. Deixem nosso convidado bem à vontade. Salazar tem dois verdugos o acompanhando, mas manda um bando de ganados avulsos pra matar o Leon. Eu acho que eu já disse essa exata frase em algum lugar. O Garrador é uma criatura que ficou incontrolável graças à exposição da plaga, atacando qualquer coisa em vista. Em compensação disso, eles criaram 3 garradores, e um deles usa uma armadura para proteger. Cuidado. Essa parte. Parece que é o lugar certo. E ainda assim, o Luiz não se encontra aí. Em vez de se preocupar com ela, devia se preocupar em se salvar. Seu cordeirinho todo... Se o Saddler consegue fazer isso da distância que ele tá, por que ele não controla o Leon primeiro ao invés de controlar ela? Temperança, criança. Ashley. Esse deve ser o maior blefe que o Leon poderia cair. Ele já deve ter notado que ela tá se comportando de maneira similar aos ganados, e ele também sabe que eles precisam dela viva. Então ele podia ir pra cima dela e desarmá-la sem resultar em nada. Eu sei que ela tá assustada com o que aconteceu agora, mas por que ela tá correndo do cara que tá tentando ajudar ela? E, por sinal, o Leon nunca de fato pega a faca no chão, e mesmo assim ele continua com ela no inventário. Pode parar por aí, Leon. Pra uma espiã treinada na arte de se aproximar de Fininho, a Ada faz bastante barulho nessa cena. Não vai querer que eu use isso, né? Por que você tá ameaçando ele, sendo que mais cedo você salvou o cara? Uou, o Leon tá ativamente tentando matar a Ada nessa cutscene. Trabalhando pra quem dessa vez? Ah, Leon. Você sabe que eu não saio contando. Leon perdeu seus poderes de adivinhação e não sabe que a Ada trabalha pro Wesker nesse remake. Essa baratona é uma plaga que consegue sobreviver sem um hospedeiro. Mas em combate, ela sempre busca um hospedeiro que já possui uma plaga. Nisso, o ganado fica com a plaga ao quadrado. Merda! Leon fala merda, mas a legenda mostra Jesus. Assim, por que a armadura, hein? Lógico, além da temática medieval do castelo e etc. Mesmo sendo uma arma biológica, existem inúmeros calibres de armas que conseguem perfurar uma armadura com facilidade. Prepara! Esse é o gigante e sobrevive a isso. Se eles conseguiam controlar ela até determinado ponto, por que não tentaram continuar controlando ela pra tirar ela daí? Eu tô com tanto medo. Quando aconteceu, eu não era mais eu mesma. Eu era outra coisa. Deve ter sido aterrorizante, eu sei. Você também? Sim. E é bem curioso o fato dele não ter comentado que estava infectado depois do Luiz ter perguntado pra Ashley sobre. É dito que as armaduras são controladas por plagas que de alguma forma perderam seus hospedeiros e agora habitam essas armaduras como forma de se preservarem. Mas isso não faz nenhum sentido. Se as plagas foram removidas do seu hospedeiro, elas não deveriam morrer. Claro, tem aquela lá que está desenvolvida por completo e sai por aí correndo pelos cantos. Mas essa aí claramente não está desenvolvida completamente. Leon, as escadas! Pra trás. Por que você não só foge com ela? O caminho tá aberto. É só correr. Eu iria ficar feliz pra c**o se desse pra você meter uma dessas em gameplay. Mas, infelizmente, não dá. Toda a parte da Ashley ficou absurdamente melhor nesse remake. Pode tirar 5 pecados por isso. Essa sala. E vamos ao momentinho que eu me torno chato.
Em um file, os noviçadores são chamados de U2 pelo cientista ou geneticista ou sei lá quem criou essas. Em outro file, esse mesmo doidão fala que quer criar uma criatura digna de ser o braço direito do Salazar, o que mais tarde se torna o U3, o que conhecemos como Verdugo. O que é meio sacanagem, porque graças a isso, o Boys U3 do clássico foi cortado do remake e substituído pelo Verdugo, que também já existia no clássico. Ou seja, eles só socaram o U3 inteiro dentro do Vai tomar no olho do essa parte, cara. Que pariu, que inferno! Ashley! Leon, para! Não! Não chega perto! Se machucou? Cuidado! Por que o Verdugo só restringiu o Leon? Ele podia simplesmente ter empalado o Leon e feito ele virar churrasco. Seus doentes! Nunca é explicado o que diabos é esse líquido preto. Leon sobrevive a isso. Você tem a opção de simplesmente ficar fugindo do Verdugo que nem um idiota e não lutar contra ele. Só que, se ele conseguiu te seguir até aqui embaixo, o que impediria ele de te seguir de volta lá pra cima? Cordeirinho patético. Seu sofrimento pode acabar. Assim como foi para nossa nova filha. E se uniu a todos nós em comunhão. E agora é carne da nossa carne. Olha, na verdade, não. A Ashley passou por todo esse ritual macabrístico, sinistro do mal e ainda está sob controle pleno do corpo dela quando Leon encontra ela novamente. Agora vá. Ministre a salvação a essas crianças desgarradas. Como quiser. Espera. A gente está vendo as coisas pelos olhos do Krauser? Ou isso é uma cutscene para introduzir o Krauser? Faça um preço, camarada. Interrompemos Resident Evil para trazer a vocês um tráfico de drogas, ou sei lá. Aliás, você não tinha dito antes que... Luiz, cadê você? Perdão, eu fiz besteira. Resgate-me, príncipe encantado. Melhor agora? Sim, parece que funcionou. A má notícia é que só serve para ganhar um tempo. Assumindo que seja um comprimido que o Leon tenha tomado, isso funcionou muito rápido. Assumindo que foi uma vacina que o Leon tomou, isso também funcionou muito rápido. Todo esse trecho com o Luiz me faz pensar que isso é um teste para um possível remake de Resident Evil 5, com o comportamento de um companion de AI, etc. A única coisa que a Sheva faz que o Luiz não faz é trocar de armas e precisar usar itens de cura. O resto é a mesma coisa. Você primeiro, eu insisto. Que cavaleiro. Mesmo que por um segundo, o Luiz tem muito mais força que o eu gigante pra segurar o Leon no lugar. Tomara que goste de calafrios. Interrompemos Resident Evil para trazer a vocês aquela maldita fase do kart em Donkey Kong. E, inexplicavelmente, você tem uma Red 9 com munição infinita nessa parte. Mesmo que você não carregue uma Red 9 e não tenha munição de pistola. Fala a verdade uma vez pra variar. Los Iluminados. Eu trabalhava pra eles. Viu? Agora sim. Ajudar vocês não compensa o que eu fiz. Eu sei. Na verdade, compensa sim, já que o Leon sozinho acaba com a fundação dos Los Iluminados. Sabe que estamos quase... Quase o quê? Luiz! O Krauser jogou a faca no Luiz e ela penetrou perfeitamente nas costas do cara, mesmo não sendo uma faca de arremesso. Há quanto tempo, novato? Merda, é a voz do Inosuke do Demon Slayer. Agora eu não consigo imaginar o Krauser sem uma máscara de javali na cabeça. Recuperando bens salvados. E exterminando umas pestes no caminho. Assumindo que ele trabalha pro Wesker, por que diabos ele matou o Luiz, sendo que o cara já pretendia entregar o Ambar de bom grado? Se você prestar atenção, enquanto eles estão trocando golpes de faca, o corpo do Luiz que estava no chão simplesmente desaparece. O fato que eles fizeram a luta contra o Krauser ser em tempo real merece um pecado a menos. Um soldado feito você? Por que trabalhar pra esses malucos? Por quê? Você esqueceu do que aconteceu há 2 anos? A Operação Javier. Olha só, eles estão falando daquele jogo que 5 pessoas jogaram.
Se você tinha a acurácia de atirar na faca na mão dele que tava ali num ângulo meio fechado, por que você não simplesmente meteu um tiro na cara do Krauser? Sabe, eu fiz muita merda na vida. Mas agora... O que você acha, Leon? As pessoas podem mudar, né? Você foi um bom cavaleiro, Don Quixote. Impressionante como a morte do Luiz no remake é absurdamente melhor do que no original, onde ele só recebe uma cutucada na parte de trás do Saddler e simplesmente morre sem nenhum diálogo nem nada. Pode tirar 5 pecados por isso. Tão tolo, Sr. Kennedy, receber a graça de Lord Saddler. Você fala demais. Assim não consegui... Seu vulgar! Seu vira-lata! Salazar sobrevive a isso? Por que a ponte abaixou? Na moral, por que os caminhos sempre se abrem misteriosamente quando você derrota o chefão? Eles podiam simplesmente manter o Leon preso aqui pra sempre, mas decidem só abrir o caminho pra ele e dane-se. Parece que você tem algo a dizer. Ele não tá olhando na sua cara, não parece estar inquieto e você tá olhando fixamente pro caminho na sua frente. Como você sabe que ele quer dizer algo? Raccoon City. Sabe, depois do incidente, o mundo mudou. Você salva uma pessoa e outras 100 morrem. Acho que eu mudei também. Você? Leon S. Kennedy? Você não mudou. Só acha que mudou. Ele mudou pra c***, já que agora consegue enfrentar armas biológicas muito piores que o Tyrant ou que o Birkin G, e mal recebe arranhões durante o processo, além de ser fisicamente capaz de infligir dano letal nelas com golpes físicos como chutes, por exemplo. Lá vai a pergunta. Você mudou, Ada? Ou tá tentando me usar de novo? Ela já tá te usando, seu bobinho. Você só não percebeu ainda. Eles substituíram o JJ, o clássico ganado carregando a minigun que, apesar de bizarro, fazia sentido com o cenário paramilitar da ilha, para um porcão bizarro que dispara flechas de uma balestra automática no braço. Lança foguetes! Eu me pergunto como os iluminados conseguiram armamento militar pesado e não chamaram a atenção. Mas que caralho é isso? O tema clássico do regenerador não foi mantido no jogo. Nenhum medicamento no planeta Terra inteiro age numa velocidade tão grande. O Leon fica aí parado por alguns bons minutos, chuta no máximo uma hora, e nenhum ganado chega aí pra atacar ele ou a Ashley. Ada, responde. Tem um laboratório onde dá pra tirar os parasitas. Eu tenho a sensação de que você sabe onde é. As instalações mais importantes ficam no santuário, no topo da montanha. Eu olharia lá. Ada, enciclopédia. Agora o Iron Maiden, que não é a banda, é uma evolução do regenerador, não uma criatura isolada. Não sei o que eu acho disso, mas vai um pecado. Ah, mas acho que no jogo original ele já era uma evolução do regenerador. Eu sei, mas agora ele ativamente evolui do regenerador in-game. Uma bola de demolição? Eu consigo. Ei! É o que ensinam pra criançada hoje em dia?
Para operar máquinas de construção, é necessário um curso de especialização, por fora da autoescola. Eu sou Osmund Zedler, o porta-voz do nosso senhor. Vai pregar para quem liga. Leon dá um tiro, sabendo que nenhum ganado infectado com a plaga morre tão fácil assim. Doce menina, não resista. Essa é a segunda vez na história de Resident Evil que uma arma trava. E na moral, por que o Saddler só deixa o Leon aí? Ele podia manualmente enfiar aquela coisa que ele carrega dentro do c*** do Leon, mas ele prefere simplesmente deixar a maior ameaça aos planos dele livre. Sabe, naquela selva eu tive uma epifania. O que mais importa no mundo é o puro e imaculado poder. Interrompemos Resident Evil para trazer a vocês Devil May Cry. Como diabos a faca ainda tá aí, sendo que você descartou o seu colete e não guardou a faca em lugar nenhum? O que foi isso? Então, você tá me dizendo que esse aqui, essa ilha infestada de ganados e relativamente longe do vilarejo que o Leon foi enviado pra procurar a Ashley, era o ponto de extração? Eita! Valeu! Quando a gente vazar, eu pago a brecha! Conheço um bar legal! Eles pretendiam ir embora sem salvar a Ashley e sem remover a plaga do Leon. Não é Resident Evil se algum helicóptero não cai em algum momento. Ah, sim, chegou a hora para o Cordeiro se unir à aliança. A partir do momento que você podia controlar eles parcialmente, era só você ter trancado os dois em uma gaiola, ou cela, ou sei lá o que, e ter esperado a placa tomar o controle total. Não precisava desse esforço todo. Caralho, tô perdendo a cabeça. Essa parte inteira aqui é muito boa. Pode tirar um pecado por isso. Já falei. Você vai pra casa salvo. Saddler sabia que havia um laboratório com equipamento necessário para remover a plaga. Mas ele não destruiu o laboratório porque... sei lá. Só porque não. Espera. O Luiz era parte do time que havia criado o Nemesis. Que pariu, cara. Esse deve ser o retcon mais estranhamente bem colocado que a Capcom já fez. Mas ao mesmo tempo é o retcon mais inútil que a Capcom já fez. Se você substituir os novistadores por morcegos, vai chegar à conclusão que o Saddler apareceu pro Leon tal qual o Batman aparece na frente dos bandidos. O paredão de carne se tornou tão comum nesses remakes que até o Saddler, que nunca tinha virado tal coisa, se tornou um. Vou te dar um corpo sangrado. Entenderam? Sangrado, sagrado. Que merda. Eita. Que merda você tá fazendo? Ela tá roubando a amostra, não é óbvio? Missão cumprida, né? Missão cumprida. Quando tiver em casa. A distância em linha reta dos Estados Unidos para a Espanha é de mais ou menos 7.600 km. Não tem como o Leon ter levado a Ashley para casa num jet ski. E o Leon realmente está planejando levar ela para casa de jet ski.
caminho pra Condorum, tá me ouvindo? Responda! Eu disse responda, isso tá ligado? O Leon não responde. Eu obtive o âmbar. Um dos painéis do Wesker mostra a Exela. Ou seja, o remake do Resident Evil 5 já tá 100% confirmado. O que você planeja fazer com isso? Eu não pago você pra fazer perguntas. Você só precisa saber que um novo dia está raiando. Uma centena dará vida para que um possa viver. Ele diz que não paga para fazer perguntas, mas continua explicando o plano inteiro dele. Parabéns, Wesker. 27 anos de franquia e ainda acaba com um helicóptero voando pro horizonte. Eu acabei parando para pensar nisso enquanto eu fazia as minhas runs pra platina. Inclusive é a primeira vez que eu faço um pecado depois que eu termino o vídeo. Eu devia fazer isso mais vezes, inclusive. No clássico, o Leon pega o olho do Bitores para abrir a porta e sair do vilarejo. E isso até que faz sentido. No remake, ele pega o olho do cara sem necessidade nenhuma. Tá virando traficante de órgãos agora?